estamos aqui nesta noite festiva, comemorando 137 anos de emancipação política e administrativa de Mofim. E eu sempre digo, o sucesso de uma festa resume em duas coisas. Primeiro, as bênçãos de Deus. E segundo, essa plateia maravilhosa. Que Deus nos proteja e feliz festa a todos! Boa noite, população de Bolfete. Hoje aqui, em nome do deputado Fernando Capês, eu vim nessa essa linda festa que vem acontecendo aqui de rodeio. Parabéns, Bolfete. Parabéns, Dirceu. Parabéns, Elias. Peça, excelentíssima peça. E parabéns a toda a população de Bolfete. Abraço a todos. Dá os parabéns para o município de Bolfete, primeiramente. Dá os parabéns para o prefeito Dirceu, seu vice Elias, a Câmara de Vereadores, a comissão organizadora da festa, a toda a população de Bolfete, que essa festa faz parte do aniversário da cidade. Que Deus ilumine, que Deus proteja a todos. Parabéns, Dirceu. Deus que ajude.